Calma aí. Folga. Aí. Folga. Não vai embora, não. É, mano. Doidão tá aí, ó. É, doidão, ó. Doidão pegou a peruá. Ó. Só dá o doidão aí, ó, no xarel branco. Ó, doidão pegou a peruá. Pela primeira vez. Pegou xarel, um vermelho caranho, tamanho de pé de pato.